Quando se perde a confiança, por onde começar? Você pode se perguntar, mas autoconfiança, ou seja, perdi a confiança em mim mesmo? Ou quando eu perco a confiança em uma outra pessoa? Ou quando a outra pessoa perde a confiança em mim? Eu vou te ensinar aqui os cinco passos para você reconstruir confiança. E ele vai funcionar para qualquer uma dessas situações. Vem comigo na reflexão de hoje. O primeiro passo importante a gente compreender aqui é o seguinte: o que é confiança? A palavra confiança vem de fiar com o outro. Na época que as pessoas faziam aqueles teais, ou seja, que as pessoas usavam agulhas e trabalhavam juntas para tecer um tapete, para tecer alguma peça maior de tecido, isso tinha que ser feito à mão, manualmente. Então, fiar com o outro requer o quê? Eu me sentir seguro com essa pessoa. Eu saber que essa pessoa não vai enfiar a agulha dela no meio da minha mão. E eu não vou enfiar a minha agulha na mão dela. Para nós trabalharmos juntos aqui, rapidamente, habilmente, tecendo com agulhas, é preciso que eu me sinta seguro com a pessoa se sinta seguro comigo. Então a ideia de fiar com o outro significa que eu me sinto seguro em relação à pessoa que está trabalhando ao meu lado. Então confiança tem a ver com segurança. Quando eu perco a confiança em alguém, significa que eu já não me sinto mais seguro com essa pessoa. Falta de confiança é, em essência, insegurança. Então, o que nós estamos falando aqui é como é que a gente reconstrói a sensação de segurança novamente. A outra pessoa precisa estar segura em relação a mim e eu preciso me sentir seguro em relação a outra pessoa. E a autoconfiança é quando eu me sinto seguro em relação a mim mesmo. Quais são os cinco passos para que a gente possa reconstruir confiança? O primeiro passo é reviver a história, ou seja, recontar a história. Se for autoconfiança, para você mesmo. Se for com uma outra pessoa, é resgatar o histórico dessa relação. Por quê? Ao recontar a história, nós vamos perceber que já passamos por várias outras situações em que um pôde confiar no outro, ou seja, um se sentiu seguro em relação ao outro. Ao contar a sua própria história para vocês, vai perceber que você já viveu várias situações que você teve que superar, e você superou. Então você vai se sentindo seguro em relação a você mesmo. O primeiro passo é recontar a história, relembrando tudo que já foi vivido, de modo a começar a construir o tecido básico para a gente voltar a se sentir seguro de novo em relação àquilo que foi perdido a confiança. Segundo passo é fazer uma promessa, ou seja, clareza de intenção. Essa promessa é: a partir de hoje, vamos imaginar que eu pisei na bola com alguém porque não cumpri a algo no prazo que havia sido combinado. Então eu digo para a pessoa: a partir de hoje, você pode ficar tranquilo que eu vou entregar com um dia de antecedência. Ou seja, fiz uma nova intenção, fiz uma nova promessa. Ou seja, me comprometo a agir diferente para que a pessoa possa colocar mais um fiozinho e construir esse tecido de segurança na nossa relação. Mudou alguma coisa? Ainda não. Mas agora a pessoa começa a ter que perceber o terceiro passo, que é a minha coerência com o meu discurso, ou seja, as minhas ações precisam estar alinhadas com o meu discurso. Ela precisa começar a perceber que agora eu tenho uma agenda estruturada, ela precisa começar a perceber que agora eu estou ligando e avisando em que pé, em que altura as coisas estão, ou seja, estou atualizando dela do passo a passo que está acontecendo. Isso significa o quê? Que eu estou demonstrando o meu comprometimento com aquilo que eu prometi. O quarto passo está relacionado ao meu preparo. Vamos imaginar que eu perdi a confiança porque eu não estava muito bem preparado, por exemplo, nesse caso das entregas, em termos de organização. Então, eu sinalizo para a pessoa: estou fazendo um curso de administração do tempo, estou fazendo um curso de uma agenda dinâmica, estou fazendo um curso. Ou seja, a pessoa começa a perceber o seguinte: pô, o Gilberto está comprometido mesmo em aprender aquilo que colocou em risco a confiança na nossa relação. Quinto e último passo é exatamente construir a partir daí um histórico de resultado. Na medida que novas interações forem acontecendo, e no caso da autoconfiança, na medida que eu for realizando aquela atividade que eu tinha perdido a minha confiança em fazer, e for obtendo gradativamente novos sucessos, vai construindo em mim, no outro ou na relação, a sensação de segurança novamente, até que eu me sinta seguro comigo mesmo, a outra pessoa se sinta segura em relação a mim, ou eu me sinta seguro em relação a outra pessoa. Resgatando a sensação de segurança, resgatamos a confiança.
E esses são os 5 passos: recontar a história até antes do momento que se perdeu a confiança, deixar uma nova intenção, uma nova promessa em relação ao que vai ser diferente a partir de agora, ser coerente nas ações, ou seja, as ações estarem em linha com aquilo que foi prometido, buscar se preparar naquilo que faltou o preparo, do que gerou a ação que fez a confiança ser perdida, e o quinto e último passo, ir construindo um histórico de resultados. As relações humanas são como contas bancárias emocionais. Cada vez que você interage com uma pessoa, ou você aumenta a tua credibilidade, ou mantém como estava, você perde credibilidade. Então, as últimas interações vão se construindo, ou seja, a última vez que a gente interagiu, eu posso ter construído algo positivo, quando a gente se encontra mais para frente, isso é levado em consideração. Se a última vez que nós interagimos eu pisei na bola, criei uma marca, na próxima vez que nós nos encontrarmos, essa marca estará lá presente. Então, se a gente compreender que os relacionamentos são como contas bancárias, que hora a gente deposita, hora a gente saca, hora a gente não faz nada, fica neutro. Cada vez que a gente interage com uma pessoa, essa última interação constrói a próxima, as bases da próxima. Então é muito importante, se você quiser construir confiança, cuidar desses 5 elementos, desses 5 passos que nós vimos aqui. Isso serve para você como ser humano e também serve se você for empresário em relação à sua empresa no mercado. Como é que os clientes, os acionistas, o próprio mercado olha para a sua empresa, para a sua marca? Depende de como esses 5 elementos estão acontecendo. Logo, nós aprendemos aqui, nessa reflexão de hoje, os 5 passos não só para construir confiança, mas para reconstruir a confiança, uma vez que ela tenha sido perdida. Quarta-feira que vem, uma nova reflexão. Te espero aqui. Grande abraço. Até lá. Tchau, tchau.